pensamentos tão distantes que me fazem sorrir, que me fazem sorrir. E é com uma vibe como essa que esse pessoal aqui chegou à grande final do Imagine Brasil 2017. Um projeto que foi idealizado por uma ONG europeia, mais especificamente em Bruxelas. E aqui no Brasil, esse festival é realizado pela Associação Amigos do Guri. Mas daqui a pouquinho nós vamos falar um pouco mais sobre essa emoção aí da galera chegar à grande final, que será dia 2 de dezembro lá em São Paulo. Mas antes, eu quero conhecer um pouquinho a história de cada um de vocês aqui, como se conheceram, como surgiu a ideia da banda. Bom, a banda na verdade começou num churrasco. Eu conheci o Kaique e eu, Kaique e o Gustavo decidiu fazer um trio pra barzinho, né? E no caso seria o Kaique no violão, eu fazia o vocal e o Gustavo no carrom. Só que o Kaique já conhecia o Jefferson e o Lucas, e eu conhecia na época o Matheus, que foi o nosso primeiro baterista. A gente juntou num ensaio e falou: pô, ficou legal, né? Deu certo, vamos continuar. E a gente começou a tirar covers de Mato Seco, Cidade Verde, vários artistas nesse setor do reggae. E foi... Assim o Gustavo passou pro teclado. Teclado, evoluiu, verdade. Saiu do carro. E a gente foi tocando, até no Imagine do ano passado a gente ainda tocou com o Matheus. Só que aí por eventualidades aí, motivos pessoais, ele teve que sair fora. Aí a gente ficou um tempo parado assim por causa de bateria e tal, e achamos o Igor, que foi a luz pro esse Imagine 2017. E graças a Deus estamos aí, deu certo. Meio firme e forte rumo a essa grande final lá em São Paulo. E, então cada um conhecia um pouco de gente, foi todo mundo se agregando. Eu conheci o Gabriel, aí teve um churrasco na minha casa, e o Kaique é primo de um amigo meu. Nisso eu não conhecia ele. Aí ele foi, no churrasco a gente tocou e gostou. Aí falou: não, vamos comprar uma aparelhagem pra gente. Tipo, do nada, né? Pegou, não, vamos comprar. Aí beleza. Lá já fez aquela já comprou. Aquela conta enorme. Resultou nisso aqui, pelo menos. Vocês não estavam bêbados quando falou isso, não. Vamos comprar, vamos agora. Mas já entrou no site, na hora, porque era de madrugada. Todos aqui de Franca? Isso. Todos aqui de vários que são. Eu, Gustavo, Jardim Redentor. Eu sou da Santa Terezinha, próximo a eles. Santa Terezinha ali. Aqui do Santa Cruz. Santa Cruz. Paraty. Jardim Alvorada. Quem compõe essas músicas? Então, questão de letra, é um mestre aqui. Instrumental. Parabéns, hein? Instrumental, as ideias saem desse cara e a gente aperfeiçoou um pouco, mas ele é um mestre das melodias. A gente trabalha com ideia de todo mundo, né? Mas a fonte, assim, dos ritmos e da letra acaba sendo dos dois, né? E o festival, gente? Quem deu essa ideia? Não, vamos participar disso, vamos. Então, ano passado a gente conheceu uma garota que ela até ficou um tempo com a gente na banda, apresentou com a gente no Imagine no ano passado, só que depois do Imagine ela saiu fora também, por motivos pessoais e tal. Ela era aluna do Guri. Aí por isso que ela ficou sabendo e falou, ela estudava comigo, ela era da minha sala no caso, né? Aí ela falou: bicha, você tem a banda lá e tem a Imagine, vamos participar, vamos né? juntar e participar. participar. Vamos, só que... Aí a gente participou o ano passado, só que assim, não rolou muito, sabe? Que era praticamente no início, a gente ainda tava meio cru. Aí esse ano a gente deu uma estudada, a gente achou até que não ia ter o Imagine esse ano, né? Demorou, eles anunciaram muito em cima da hora e tal. Mas acabou dando certo. Certo, demais. Em relação ao final, vocês estão ansiosos para a grande final? Caramba, estamos muito ansiosos. Estamos trabalhando em cima de 2 músicas nossas aí, trabalhando bastante. Vão apresentar a música de autoria de vocês. Isso, exatamente. E aquela questão, trabalho, pedir para Deus nos abençoar, primeiramente, e vamos que vamos. Essa é a nossa expectativa para a final. Tá? Muito obrigado, tá, gente? Obrigado por vocês. Obrigado, tá? Bora lá. Qual que vai ser agora? Não, nem assim não. Vamos odiar.
Vamos, Liberdade. Liberdade, de vocês Liberdade também? foi a primeira música A primeira música que saiu. que a gente tocou no primeiro Imagine. Tocou no primeiro Imagine. Vamos lá?